turn me up. Fala galera, eu sou Felipe Zambardini, estamos aqui em mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje eu tenho a honra de entrevistar um grande amigo meu, Tom Neves. É nóis, moleque. Aí, tudo de boa? Tudo de boa, mano. Maior satisfação aí de participar dessa entrevista aí, desse trabalho que tá sendo feito do da canal, hora. Que tá muito massa. Da hora, irmão. Cara, eu já vou começar perguntando pra você aquela pergunta mais clichê de todas. Como você descobriu o patins? Como você começou a patinar? Pô, então, eu descobri o patins, assim, quando eu era criança. Eu não sabia nem que dava pra ter rodas, assim, sobre os pés, tá ligado? Uhum. Pra patinar. E acho que foi no Natal de 99, minha tia ganhou um presente, que era um par de patins. E aí Animal. Foi a primeira vez que eu via, tipo, alguém patinando com os patins no pé mesmo em si. Animal. E aí, nesse mesmo Natal, quando eu voltei pra casa, meu pai falou, ó, você ganhou um presente, né, de um amigo dele, que era um patins do filho do amigo dele, que tava na caixa lá, que louco. E aí, pô, eu nem acreditei, porque eu tinha acabado de me impressionar com aquela coisa e tipo, de começar a me apaixonar pelo patins e ganhei um. E desde então eu comecei a patinar. Foi bem depois de muito tempo que eu comecei o street. Entendi. Mas o primeiro contato com o patins foi esse aí. Entendi. E cara, já tocou na palavra street, que é o que a gente faz, né? Patins street. Eu tive o privilégio de participar de um grande tempo da sua trajetória e eu vi que você ficou muito tempo no amador. Você fez, trabalhou muito, você fez muito corre sendo amador. Eu queria que você nos contasse como foi do seu ponto de vista e das coisas que você pensava para fazer para chegar a ser profissional. Putz, bom, quando eu comecei a ter o primeiro esse contato com o street, né, e ir para as pistas e tal, entender toda essa cena e esse trabalho sendo feito de profissionalismo em cima do esporte, assim, pô, os profissionais na época era uma coisa tipo, era um reconhecimento e um respeito que a gente tinha muito grande de ver os caras lá no topo, assim, pelo trabalho que você via que o cara ali não era só profissional, pelo nível de manobra, mas em si, por uma série de coisas, por uma trajetória que o cara realizou através do patins street, né? Sim. E quando eu segui essa linha aí de competição e realizar esse sonho de ser profissional, pô, eu comecei a entender todo esse trabalho e entender que era várias coisas que eu tinha que construir no patins street, uhum, para chegar ao ponto de ser reconhecido como ser profissional, porque muita gente acha assim, putz, é uma categoria ser profissional, mas na verdade não é. É o jeito que você se porta, é o jeito que você divulga seu trabalho, que você, uhum, trabalha em cima do patins. Sim. Desde uma videoparte que você faz até um campeonato, um circuito que você ganha, alguma coisa que você está competindo. Enfim, tudo isso influencia para você ser profissional. E você acaba sendo profissional, mesmo você sendo amador, você já é um profissional. Entendi. É isso, você tem que se tornar profissional sendo amador. Aí depois você vira a chave e você já vai estar, aquele trabalho vai estar sendo construído, já foi construído para ser profissional. Entendi. Cara, você tocou num assunto que eu sempre bato nessa tecla. Você falou de videoparte. Cara, eu acho que tudo realmente é importante. Campeonatos, tours, várias coisas são muito importantes para você mostrar seu trabalho em cima do patins, mas uma das coisas que eu mais gosto particularmente é a videoparte. Eu queria que você falasse pra gente como que é para você gravar uma videoparte e como que foi ter participado de um dos DVDs da Mete a Mala. Pô, a videoparte assim é uma coisa que eu acho que sempre me inspirou a patinar, assim. Uhum. Porque acho que o primeiro contato mais forte que eu tive com o patins street, assim, de você ver as pessoas ali gravando e fazendo coisas absurdas e você querer chegar lá, sabe? Então, sempre foi um sonho querer gravar uma videoparte e querer se ver patinando, né? Sim. Acho que esse foi o maior lance, assim, da coisa, de você se ver ali e falar, pô, que massa. E eu levei muito em consideração, tanto é que, pô, dos DVDs que mais me inspirou a patinar foi Mete a Mala 1, Mete a Mala 2, animal, sabe? Animal. Tipo, o primeiro contato de você ver os caras ali se jogando e transparecendo uma personalidade também através do vídeo ali, você se identificar com o patinador e falar, pô, esse é meu sonho também. E aí o lance de poder gravar, que foi quando a gente se conheceu e naturalmente, sim, pô, as ideias batendo e muita coisa acontecendo, foi uma grande satisfação, assim, que eu tenho na minha vida e como patinador, de ter
tido uma videoparte, mas ter tido uma videoparte no vídeo que eu tinha tanta referência para poder patinar, sabe? Animal. Então, uma felicidade muito grande. Animal. E, cara, você teve uma videoparte na Metamala 4, aí na 5, na 6, você sempre teve uma grande participação, mas não teve uma videoparte em si. E agora, na 7, no DVD 7 desse ano, tô finalizando, já terminou as gravações, tô editando e vendo se lança em janeiro ou ainda esse ano em dezembro, janeiro do ano que vem. Eu queria que você nos contasse como que é, depois de duas edições, fazer parte de novo do DVD e ter uma videoparte. Pô, é uma felicidade muito grande, assim, a Metamala retratou muito bem várias fases do Patins Street, de pessoas que participaram dela, assim, fases muito boas. E essa fase que tá tendo da 7 é uma fase de uma vibe muito grande, tanto quanto as outras, mas mostrando essa paz que vocês estão vivendo dos rolês aqui no Paraná e toda essa paz e esse respirando Patins Street mesmo, sabe? Sim. Então, tá sendo uma satisfação muito grande eu poder saber que eu vou ter um vídeo ali, mas poder viver cada rolê desse e sentir que essa vibe tá sendo incrível. Assim, incrível, sem palavras. E, cara, a gente tá falando de filme, de DVD. Eu tenho uma pergunta que são 3, 4, 5 perguntas numa única só. Cara, esse ano você lançou o Positive Story e nos últimos tempos lançou o Na Real, que pra mim, cara, já faz parte do legado do Patins Street no Brasil. Animal, animal demais. Eu não tenho palavras pra mensurar, assim, tipo, o quanto eu sou grato por você fazer isso pra comunidade do Patins Street e grato até por eu participar e grato por poder ter o privilégio de assistir. Eu queria que você nos contasse um pouco desses dois filmes e antes de falar um pouco desses dois filmes, como foi chegar a fazer ele, como que você se desprendeu disso, de ser só apenas um patinador e descobriu que você curtia fotografia, curtia câmera, os vídeos, como que você se desprendeu mesmo assim de só manobra, manobra, manobra e descobriu o mundo do audiovisual? Nossa. Bom, vamos lá. O Patins Street eu acho que agregou várias coisas na minha vida, assim, né? Isso sem palavras, em decorrer de todo esse tempo. E uma dessas coisas que eu agradeço muito é a fotografia e o vídeo, assim, sabe? Como eu acho que já vinha essa paixão de ter videoparte e essa importância pela videoparte, assim, quando eu comecei a conviver com os rolês para gravar isso, eu comecei a sentir essa vibe e aprender muito, que foi justamente com você ali, sim, que entender aquela sinergia de você estar com a câmera na mão e gravando a Ciel e gravando o Fabinho e toda aquela troca, assim, você falar, pô, que louco isso. E aí, quando você colocou a câmera na mão para eu começar a aprender isso, eu acho que foi o primeiro contato e a paixão, outra paixão que puxou, sabe, de eu falar, pô, caramba, Patins Street é várias outras coisas, né? Tipo, inclusive de aprendizado até propriamente de uma profissão, né, que sim, eu possa fazer. Então, é uma coisa que com certeza agregou muito, assim, na minha vida. Esse lance de ter agregado na minha vida, assim, hoje eu fico tão feliz de ter aprendido a fazer o vídeo, a fotografia, e também usar esse trabalho em prol da coisa que me ensinou, que é o Patins Street, né? Sim. Tipo, poder divulgar essa cultura. E, pô, o lado dos filmes aí vem um monte de história, mas enfim, tentar resumir é assim. O Na Real foi, eu vi que era uma necessidade que eu tinha, assim, que eu queria comunicar tudo que eu passei, sabe? Sim. Tudo que eu passei, inclusive que eu falo dessa própria inspiração do vídeo dentro do filme, né? E dos perrengues e tal. Então foi uma junção das histórias ali de algumas pessoas que eu conheço, né? E poder falar pra eles o que eles contarem, né, pra gente, o que eles passaram, como que eles vivenciaram tudo isso, pra trazer uma visão aí pra galera que tá vindo no patins, né? Tanto pessoas dos anos 90, enfim, pessoas mais antigas se identificarem, né? E sim, falar, pô, que da hora que estão mostrando isso, mas pessoas novas também ter uma nova visão sobre o esporte e ver tudo que foi passado pra construir animal o que é hoje. E o Positive Story, como você tinha até colocado, que era uma evolução, pô, eu acredito que é realmente uma evolução, porque depois de ter feito esse filme, né, e ter conseguido mostrar todo esse lado do Patins Street, todo esse corre, né, no Na Real, o Positive Story foi isso, foi tipo agora mostrar, eu acho que a vibe de algumas pessoas em específico, assim, tipo, que eu
me inspiro, né, para patinar e tentar transparecer isso para outras pessoas no intuito de servir como uma inspiração mesmo, sabe, de o cara se identificar ali e ver que tá no mesmo corre que a gente e animal. É isso aí, vamos continuar fazendo coisas positivas porque isso vai fazer a diferença na sua vida, nas pessoas ao seu redor e nessa cultura que a gente vive, que é o Patins Street. Eu duvido muito que você não tenha assistido Na Real e o Positive Story, mas se você por acaso não assistiu, os vídeos estão aqui na descrição do vídeo, os dois links. E lembrando que esses vídeos estão no canal do YouTube do Tom. Então, galera, já se inscreve no canal do Tom, dá os joinhas no vídeo, vê o trabalho do cara. Se você não conhece, que eu duvido muito, porque vai vir muita coisa boa por aí. E Tom, cara, sinta-se livre com a câmera aí para fazer seus agradecimentos e, acima de tudo, mandar um salve para essa galera que tá abraçando o canal com um carinho enorme, que são os iniciantes, cara. Os caras têm um respeito muito grande pelo canal e estão fortalecendo demais o canal. Pô, galera, acho que é pra, meu recado assim para essa galera que tá iniciando aí. É que, pô, Patins Street é amizade, cara, é diversão. E ele, acho que agrega muitas coisas positivas na vida, assim, tá ligado? Tanto dos desafios que você vai vencer pessoal, desde uma manobra mais simples até uma manobra mais difícil, tá ligado? Que você não tenha vergonha, porque, mano, todo mundo passou por isso, aprendeu, tá ligado? E tudo tem o seu valor. Então, se você acerta aquela manobra mais simples, é a coisa mais especial. Assim como a gente desse um corrimão mais difícil um dia também, você vai evoluir, vai conseguir fazer mais coisas. Então, enfim, o Patins Street, ele é uma evolução, tá ligado? Pessoal absurdo, assim, tá ligado? Que só vai trazer coisas positivas. Então, patinem, galera. Não tenha vergonha de aprender, de cair, de se machucar. Patine, patine com seus amigos. Tente trazer seus amigos também pro Patins Street, porque é uma coisa muito divertida e muito positiva, tá ligado? E, pô, um salve que eu tenho pra deixar aí, eu só agradeço a toda essa galera que tá fazendo um corre pelo Patins Street, tá ligado? Um corre de coração, fazendo coisas acontecerem aí, desde ações aí, campeonatos, vídeos, canais. Eu só tenho a agradecer a tudo isso, porque todo esse trabalho que vocês estão fazendo de coração, eles estão fazendo a diferença na vida de muitas pessoas, assim como fez na minha. E eu espero que isso continue acontecendo e prevalecendo, e eu tenho a agradecer isso de coração mesmo, muito obrigado. É nóis, irmão, e das palavras. Galera, não esqueça de deixar seu like aqui no canal, não esqueça de compartilhar, principalmente no Facebook, que é onde aparece para muito mais pessoas, e deixe seu comentário, meu, vamos participar, escreve aqui embaixo, na medida do possível, eu venho respondendo todos, quem acompanha o canal sabe disso, porque esse canal aqui é de vocês. Então, galera, vamos abraçar a ideia. Ajuda a gente. O sucesso do canal é a responsabilidade de vocês. Esse canal são vocês. É a gente. É uma coisa só. A gente estava até conversando esses dias. Cara, a gente tira blade, disputa, pinta o cabelo. É para trazer pelo menos uma alegria para vocês, tá ligado? Fazer vocês rirem, ver manobras, ver o patins com outros olhos. Exatamente. Trazer um entretenimento diferenciado para vocês no mundo do patins. Então, galera, eu conto muito com vocês. Eu conto muito com o like de vocês, com compartilhamento, com se inscrever no canal. A gente vai chegar a 10 mil, e isso vai ser uma marca muito importante, não só para o canal do Felipe Zambardino, para o Patins Street, porque significa que o Patins Street está crescendo mais e mais, com certeza. E não deixe de usar o seu cupom Zamba de 5% da Blade Skate Shop. Propaganda perfeita. Mano, me senti um cara do Polishop, tá ligado? É isso. E é verdade, galera. Você que tá precisando de alguma peça de patins, bladeskateshop.com.br. Use o cupom Zamba de 5%. E eu tô ligado que se esse cupom for bem usado, o patrão lá enlouquecer de tanto que usarem, essa porcentagem vai aumentar e vocês merecem isso. E é isso, eu aguardo vocês no próximo vídeo do canal. É nóis, Tom. Irmão. Da hora, mano. Fechou. Turn me up.